Ora então, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Outsider. Desta vez estou com o grande amigo Saúl Relvas. O Saúl é uma amizade já que conta com 7 moradores. Então e agora? Bem, estava eu aqui enquanto andava às voltas a dizer que estou com o Saúl Relvas, que é um amigo já com alguma data, já é antigo, principalmente aqui no canal. Já conheço o Saúl há mais ou menos 6 anos. Foi tempo que eu tive a minha 883, eu tive a minha 883 há cerca de 3 anos. Foi quando eu conheci o Saúl, fomos ao Portal do Inferno e mais 3, quase 4 anos que tenho esta minha moto, a Street Bob, esta bichinha. Portanto, há quase 7 anos que conheço o Saúl. Então a gente juntou-se para vir tomar um café, dar duas de letra. De vez em quando a gente conversa um bocado no Facebook, mas nunca é a mesma coisa como cara a cara. Então viemos aqui ao Senhor da Pedra, estão a ver a capela ali à frente, uma capela bem conhecida aqui em Portugal, por razões místicas, muita broxaria aqui se faz, muita broxaria. Ora bem, eu agora queria arranjar um lugarzinho fixe aqui para a minha moto, mas eu estou a ver que este carro aqui à frente está a tapar o caminho. Ora, para onde é que a gente vai? A gente vai por aqui, a gente vai por aqui e a gente vai estacionar aqui a motinha. Pois é, vai ficar aqui. Bora, bora, mete lá. É isso. Vamos já ver qual é a moto do Saúl. Deixamos aqui assim, não estorba ninguém. Nem há problemas de multas, espero eu. A gente também só vai tomar um café. Qual é a tua moto, Saúl? Yama MT-09. MT-09? MT-09. Ah, é 09. Está aqui, MT-09. Bonita. Olha, ainda anda com muita, parece um cavalete à beira da tua. Oh, então, não tem nada a ver, são estilos diferentes. São estilos diferentes. Não é? Olha só que maravilha, o estacionamento perfeito, os gajos ali na conversa, blá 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 blá, as chanquetas, o carro de trás em cima da passadeira, impecável. E agora como é que ele vai sair? Vamos ficar a ver. Eu estive aqui à conversa com o Saúl, falamos de muita coisa, eu não vos vou dizer tudo aquilo que a gente falou, mas falamos de arte, falamos de música, falamos de vidas passadas, amigos passaram pelas nossas vidas, por aí fora. Falamos de muita coisa, é uma peça, é um verdadeiro personagem. Pá, mas estou um bocado cansado hoje, já estou. Estás cansado? Cansado hoje. Ontem queres estava... trocar? Mais quanto? Ah? Mais quanto? Mas quanto? Ah não, não estou a dizer pela minha! Calma, não estou a dizer pela minha!
estou assim, opa, eu até era para despachar agora, porque estou aí a começar uma coisa de trabalho, jardineiro, assim. Se calhar vou precisar de uma carrinha. Sim. E, opa, ela está sempre parada, mas eu não quero ficar sem moto. Já mandei a volta de cross. Sim. Foi, capiar oito. E, opa, ontem estava a ver os vídeos que tu... Pai, quatro vídeos teus. Ultimamente eu nem tenho tempo para estar. À noite chego a casa e desligo mesmo. Estive a ver, estava a ver aquele vídeo, pá, que estou boeda da música do Gonzalez. Do Carlos Gonzalez. Esta segunda... A segunda música. São que ele te fez, está um espetáculo. Está fixe, está? Está mesmo espetacular aquela música. Olha, queres mandar um abraço aqui para a malta que está aqui? Mando um abraço grande. Para o pessoal, para o Gonzalez também. Está tudo. E pronto, está tudo bom. Vamos lá tomar café. Vamos tomar um café, vamos. Tem lá um consumidor que estava a comprar qualquer coisa. Oi, vou ganhar, se ele leva. Faz boa, está aí. Está aí no chão, graças. Eu também vou estudar para nós todos. As pessoas têm uma ganância de jubileiros. E os agora nem sequer aparecem no dedo. Nem tem que se pôr, não sei. Estás a perceber? Estás a ver, mãe? É um bocado a ver. É um bocado a ver. Sei que eu digo, dá graça, que graça recebemos. Oi, Saúl, meu caro, foi um prazer ter-te na minha companhia. Tudo bom, meus caros amigos, este vídeo fica curtinho, ficamos por aqui. Só queria relembrar que o Saúl é muito boa peça, é muito boa gente, é muito boa pessoa e é muito bom estar a conversa com ele. Conforme vos disse, falamos de várias coisas, eu não vou falar sobre o que é que falamos, porque isso fica sobre o privilégio, fica sobre o privilégio de quem tem a possibilidade de partilhar o espaço com ele. Ora, andamos aqui às voltas porque isto está sentido proibido. Vamos por aqui e eu vou atrás de Saúl. Tudo, companheiros, tudo bom para vocês. Até ao próximo vídeo, ok? Saúl, muito obrigado por este bocadinho.